Fala minha gente, beleza? Aqui é o Arthur, começando mais um vídeo aqui no canal. E um feliz ano novo pra você que passou o Natal, já faz tempo. E hoje o meu amigo disse que eu tava escutando a música aqui no meu som. O meu amigo disse que tava tendo um evento de carro, de som, né? Lá na concessionária, do lado da concessionária. Então, que eu disse, mano, vou lá, né, pra ver se é verdade. Aí eu vim gravar um vídeo aqui pra vocês. Então, vou logo abaixando deixando meu som, só dar um clique aqui, ó. Pronto. Agora, bora lá, né, mano? Bora lá, né? Ainda bem que meu som... Ixi, meu carro ficou feio. Estacionado lá aqui que eu amei esse gol. Agora eu vou sair do carro. Vou abrir meu porta-mala. Aí, tamanho. Vou ligar os LEDs. E vou ligar o som, né, minha gente? É só uma música de racha, rachazinha, velho. Então, bora lá, né? Cadê? Aqui, é no último. Nem cliquei, né? Vai. Eu sou o Chuck, o boneco assassino. É esse não. É o outro, bem aqui, ó. Vai. Que babá que vai mandar, hein? Desse jeitinho. Cadê o... Minas, paredões. Nossa grande é pesadão, é rajadão, intermitente. É tudo que eu sempre quis. Um grave que fica potente, a gente explode. Igual mundo só meu irmão não bomba nada. Eu querendo duelo, mas não saber de nada. Se vier de NN, vai tomar sua sabugada. Pega eu sair da minha frente. Mano, não acredito.
Por que, jogo? Adiciona o som da deboche, pelo amor de Deus, jogo. A dor de jogo tem que ter deboche, caralho. Sujo na praça, nossa grave é pesadão, é rajadão, intermitente, é tudo que eu sempre quis. Um grave que tem potente, a gente explode igual bomba e os alemão não bomba nada. Tão querendo duelo, mas não sabem é de nada. Se vier de ré em mim, vai tomar sua sabugada. Pega sair da minha frente que a potência é macabra. Se quiser duelo, vem, mas vai ficar sujo na praça. Agora eu acho que aquela saveira ali vai tocar, velho. Então, gente, esse foi o evento, então eu vou curtir aqui, né? Caraca, que